E aí, o Katei, beleza? Quem falou, Fer? Estamos aqui com mais um vídeo do canal. Dessa vez aqui é o Katei. E estamos em Animal Simulator no Roblox para jogar um pouco com vocês, ok? Vamos jogar, vamos se divertir. E hoje, o Katei, saíram os novos elefantes. Isso é muito legal. Eu vou testar todos eles aqui, certo? E eu não tô sozinho, eu estou aqui na companhia do Hyperion. Fala aí, Hyperion. Fala, galera, como vai? Então a gente vai testar todos os elefantes aqui desse maravilhoso jogo. Olha que bonitinho o elefante. Filhotinho, tem vários tipos, certo? E o nosso curso Como Ser um Youtuber está com 40% de desconto só nesse mês. É exclusivaço. E o mês dos dinossauros. Seja gigante como um dinossauro e domine o mundo, ok? Com o nosso curso. É só você sair primeiro link na descrição ou comentário fixado. Ele tá bem em conta, então aproveita essa oportunidade, beleza? Então vamos lá, Hyperion, testar aí todos esses elefantes. Vou começar aqui num passe de mágica. Conta comigo. 3, 2, 1. Uou, já tô com o meu elefante cinza aqui, esse é o normal e eu nem sabia que elefante pulava, Hyperion. Olha só, mano. Pula muito alto. Que isso, cara? Não é possível isso aqui, mano. Mas enfim, se você é um ferinha, já deixa logo seu joinha e comenta aí o que se você gosta ou não de elefantes. Comenta aí se você quiser também um vídeo de eu mostrando todas as Game Pass dos elefantes. Beleza? Vamos ver aqui, Hyperion. Deixa eu ver aqui mais. É elefante. Tem também os mamutes. Olha só, que legal. Mini! Mini, é o Mini, Hyperion. É o Mani, é o Mané, Hyperion. É o Mané, Hyperion. Olha que bonitinho. É, fofinho. Olha só o mamutezinho aí, cara. Ele faz barulho? Deixa eu ver. Cadê o barulho? Não faz barulho. Aí! Ele bate. É isso que importa. Meu Deus! Meu Deus! Calma, Hyperion! O que é isso, Hyperion? O que é isso, Cícero? Me leva, vai, eu quero explorar. Vamos passear. Aê, garoto. Gordão C, hein? Olha o outro dando piruleta. Meu Deus do céu, mano. Louco, bicho, hein? Ah, receba então o grito dos elefantes. Sou o rei. Aê! Muito legal. Cara, muito da hora. Gostei demais. Esse é o primeiro elefante. Vamos pro próximo. Ok. Agora o nosso terceiro, né? Aquele lá era o segundo, na verdade. A gente tem um elefante dos reis. Olha só. Reis e rainhas, elefantos. Com essa armadura dourada, cara. Olha só que legal, certo? Os elefantes na Índia são bem aclamados. Geralmente eles colocam essas roupas deles, né? Eu acho bem interessante também isso. Muito bonito. Gostou, Hyperion? A armadura... Esse aqui parece uma armadura, né? É um elefante guerreiro, né, Hyperion? Sim. É um elefante guerreiro. E todos esses elefantes, ó, Katei. Alguns deles, na verdade, tem a fêmea, né? Ó, tem o cinza, o marrom, daí tem a fêmea aqui desse. Eu não tô mostrando mais alguns outros, porque senão o vídeo vai ficar muito longo. Hyperion do céu, você viu os Game Pass? Desce lá, Hyperion. Meu Deus! Elefante de combate. Meca elefante. Mano. Mano, da hora. Da hora. Cara, se você deixar muito gostei aí e comentar bastante, eu posso fazer aí o vídeo mostrando todas as Game Pass aí dos elefantes. Beleza? Meca elefante tem ali, mano. Tem meca elefante. Que tal agora um elefante de Wakanda, Hyperion? Essa aqui é brava. Essa aqui. Essa elefante de Wakanda. Olha isso, Hyperion. Olha isso. Pelo amor, velho. Olha o elefante de Wakanda. Vem, Hyperion. Boa. Vamos lá. Olha lá o elefante de Wakanda, Hyperion. Olha só que da hora, cara. Muito louco, velho. O elefante de Wakanda é bonito. Ele é o melhor elefante ainda, que solta bola de fogo. Aí, ó. Bola de fogo nele. Ó, o matinho na boca. Legal, dá pra comer. Tem a tochinha também que dá pra segurar. Elefante é o elefante bom é aquele que solta bola de fogo, Hyperion. Aí, ó. Bola de fogo neles. Que isso, bola, mano. De fogo neles, Hyperion. Sai daqui, cuidado, sai aí, tá cuidado forte. Aí, Hyperion. Cuidado. Cuidado aí, que tá botando bola de fogo aí. Cuidado aí. Cuidado aí. Ó, o elefante ali atrás. Não. Nossa. Nossa, minha vida. Nossa, Hyperion. Calma. Você tá forte ainda, hein? Tá level 180? Meu Deus, Hyperion. Tá fortão, hein? Brabo. Treinou também, né? Junto comigo. Tá, fiquei treinando o dia inteiro. Desde quando eu fiz o vídeo do level 100, você tava treinando comigo também, né? Sim. É isso aí, mano. Bora lá, Alcateia. Bora pro próximo. Esse aqui é mais africano, sabe? Não é uma coisa mais Wakanda. Eu não sei explicar. É um outro lugar. É mais África do Sul. Não sei explicar. Tá uma cara mais de África do Sul. É mais elefante guerreiro, sabe, Pero? Sabe, elefante guerreiro? Eu acho que é. Não sei. Não é a mesma coisa. Não é a mesma coisa. É diferente. É o estilo, né? É o estilo. Isso,
Cara, legal. Esse aqui também é bonito. Gostei bastante dele. Ele é bem daorinha, né? Ele é cinzão. Tem essas marcas de guerreiro. Apesar que no de Wakanda também tem umas marcas, hein? Mas enfim, gostei desse. Esse aqui tá legal. Que é top 5 esse aqui, hein? Top. Gostei, gostei. Vamos pro próximo. E esse aqui, pera, uma pegada mais mundo de mago, assim, sabe? De wizard. Uma coisa mais cogumelo, sei lá, cara. Um mundo místico. Diferente, né? Não sei, cara. Não sei. Achei bem legal, hein? Gostei desse aqui. Esse aqui é top 2, pera. Ó, bem bonito. Esse aqui tá bonitinho, ó. Tem os espinhos na frente aqui, ó. Os três espinhos na frente. Dois atrás, um de cada lado. Bem good vibes, bem good vibes, pera. Parece um elefante de outro mundo, né? É, exatamente, cara, ó. É um mundo mais hostil, parece. Tem a versão verde também aqui, ó, que pegaram aqui do meu lado. Bem interessante, né? Gostei bastante, acho que eu gostei bastante, pera. Esse aqui é um dos meus top 1 também, top 2, né? Da hora demais, vamos pro próximo. E esse aqui, pera, é um elefante é um elefante Hellboy? É o chifre do Hellboy. É um javali, mano, é um javali gigante. É um javafante, é isso, acabou. Javafante. Não, gostei desse daqui. Esse aqui é legal, pô, olha só. Tem aí as suas peculiaridades. Mas é bem bonitinho. É da hora o javafante, ó. Tem o chifrinho aí em cima, as presunas dele, né? Bem bonito. E também uma pelagem aí preta em cima. Legal, o que você achou? Achei legalzinho. E esse aqui, ó, o pequenininho, ele tem as presinhas crescendo. Normalmente os ossos não tem ainda presas, aqui tem a presinha já. Olha só, da hora, hein? Saportão. Derrubar até um tanque de guerra, né? Brabo. Derruba tudo agora. Então, pera aí, deixa eu ver se tá forte mesmo. Segura essa bola de fogo aqui, ó. Segura aí. Vamos ver se tá forte mesmo, então. Vou resolver aqui. Eita. Foi extinto. De novo. Então esse roxo aqui agora, esse aqui é brabo? Essa versão roxa é mais bonita que a cinza, pera. O que você achou? Versão roxa, velho. O que tá acontecendo ali? O que é isso, pera? Meu Deus, eu não sei, não. O que que é? Ele ficou louco. Tá louco. Deixa eu ajudar ele. Ajuda! Pronto, curei. E passou pro outro. Infectou. E pera, tava infectando também, pera. Tava infectando. E pera, eu não tô conseguindo controlar, e pera. Meu Deus. E pera. Meu Deus, calma! Meu Deus, o Ibero tá louco. O Ibero tá louco, é isso. Não, acabe comigo. Eu não consigo mais viver assim. Toma. Já era, extinto, todo mundo extinto. Pronto, já era. Pronto, acabou, já era. Todo mundo vestido. E esse aqui, Peru, elefante bolo de aniversário. Esse aqui é lenda. Não, mano, absurdo. Cara, muito legal, muito criativo, não é, Peru? Muito criativo mesmo. Adorei. Olha só, bolo de morango. Não, é bolo de baunilha com cobertura de morango e bolo de baunilha com cobertura de chocolate. Peru, isso aqui é a elite. Você tá falando da elite dos elefantes, Peru. Não tem como, cara. Olha só. De chocolate também. Mano, muito legal, cara. Olha só quando você faz o coiso. Solta. Não, mano. Isso é. Happy birthday. Olha só que. Não, cara. É absurdo. Se você não apoiar esse vídeo, cara, viu? Mano, deixa o gostei aí embaixo, que compartilha muito, beleza, Alcateia? Mas acho que eu vou encerrar por aqui. Os vídeos saem todo dia no canal às 10h15 da manhã, ok? Vou estar na BGS no sábado, na Comic Con na sexta-feira e no Praia Games aqui, de sua cidade, Praia Games da minha cidade também, certo? Todos os dias de evento. E é isso aí, Alcateia. Um beijo no coração de todo mundo e até o próximo vídeo. Valeu, Alcateia. Falou!